Um belo corte com muito toque. Ei, ei, ei. O penteado e criado todo ei. Fui fumar maconha. Volto logo, Tony. Volto logo? Isso é o que ele pensa. Vou cortar o meu cabelo com os meus... Nem querer logo. Marmelada de maconha. Tá bom, cabeça de pomba. Muito bem, o próximo é Beyblade. Gay. Quero que faça show, rasga. Tira controle remoto. Puta vida. Falou, cara. Tire o chapéu. Filho da puta. Comprei um quilo de farinha pra fazer farol.